unicórnios, hello unicórnios, tudo bom? Bom, gente, no vídeo de fazer um vídeo pra vocês que como colocar, sabe, barulho na tela quando você clica, quando você vai gravar vídeo ou pra outra coisa, né? E tô com ela assim, porque na casa da minha mãe, pra gravar um vídeo, mas que tá demorando. E vamos lá nessa edição, vamos lá. Bom, meus unicórnios, estou aqui, como eu tava falando, mas eu não vou falar hello unicórnios, porque eu já falei no vídeo de cara. Como normalmente, sabe onde você aumenta o volume? Então você vai onde tem todos os volumes, né? Tipo aqui, gente. Sabe onde tem todos os volumes? Ó, deixa eu mostrar pra vocês, espera. Sabe no meu? Tá aqui, ó, sabe esse negócio que tem um monte? Aí se o seu tivesse, né? Gente, se o seu, como eu tava falando, gente, sabe esse negócio que tá escrito aqui, ó? Usar teclas de volume tiver tiver cinza, vocês vão deixar azul. E olha, gente, e ficou assim, super fácil, né? E, gente, é isso. A gente assistiu, foi tudo bom, falou, né? E é isso, gente. Só foi um vídeo bem curtinho, mas tudo bem. Espero que vocês tenham gostado do vídeo, meus amores. E um super beijo. E tchau. Fui. Vou mostrar meu rosto no final, tá bom? Tchau.